parabéns aí pelo título. Conseguiu pegar o pênalti e várias defesas aí no jogo. E agora, meu, só comemorar. Próximo campeonato que vocês vão fazer, vão entrar novamente na mesma pegada. Como me diz aí pra gente aí? A intenção nossa era ser campeão e a gente conseguiu. A gente é meio desacreditado aqui, porque como a gente ganhou alguns anos, aí o pessoal da cidade é contra o Fortaleza. E acabou que agora a gente é a hegemonia nossa de 3 títulos. Isso aí. Aí agora tava empatado, né? Talentos, Carmela e vocês. Agora a gente empatou. Galera, 3 títulos, Fortaleza aqui em Arujá. Isso aí, Dutti. Parabéns. Obrigado. Agora só comemorar com a galera e próximo campeonato tamo aí junto. De novo. Tá, de novo. Play Futsal, valeu, obrigado pela filmagem, tamo junto. Obrigado. Valeu.